Organizar bem pra brincar, né? Porque só duas linhas. É uma diversão. A gente tem nove lá na, na SBF, mesmo assim, às vezes. A gente se rodízio, duas horas cada um. Aqui toca todo mundo junto. É que vocês já estão no DCC. É. Parte de nós é 20% que gosta de ser, os outros 80% não gostam. Entendi. Então você consegue brincar em uma linha, 4, 5 pessoas com DCC. Sim. Desde que não sejam composições grandes. Lá a maioria não gosta de DCC e a composição cargueira. É problemático. Entendeu? Paulo, dá uma olhada pra mim aí. Parou? Foi? Ligado. Eu vou parar ela agora pra ligar, tá? Agora foi eu, tá? Olha lá, ele ali. Vocês também aqui odeiam os túneis? Vocês odeiam os túneis? Fala para o SBR, a gente odeia para limpar assim. Limpar tudo. A N nossa está metade parada por causa do próximo. Muita pouca gente usa a N. Nem para pagar o limpa-trilho. Temos. Todo mundo que entra tem que passar o limpa-trilho porque não vai. Você pensa bem, só abre de São Paulo. Havia um problema. As vidraças de vidro são mesmas. Tinha esse problema aqui, agora tem que mudar um pouco, porque a gente tentou colocar um sentido. Mas os vãos das janelas aqui, por ser um lugar aberto, venta. Então, lá nós temos o mesmo problema. A N de duas linhas é irrecuperável, praticamente. A HO, como tem mais gente rodando, sempre está limitando. Mas mesmo assim, dependendo da linha, você pega trânsito. Você vai rodar a máquina do treino mais caro. Mas eu acho que se eu não for uma fruta na formação, como vou fazer isso, será? Eu acho que ficou achado. Eu vou fazer uma coisa grande. Ele é um tanquinho, você coloca. Coloca algo que você suporta nele. Ele não vai.
acho que eles têm um plano. Nós estamos usando lá, embora deu muita briga, mas nós estamos usando o removedor. Tá melhor. Tá lindo. Ó, a gente já usou um tira-clube. Tem que ter óleo de banana, já passa aqui em cima. Vamos ver. Mas só piorava. Não, o removedor tá indo bem, para limpar principalmente o solo. Direto na roda. Tá indo bem. Tá indo bem bacana. Aqui a gente põe álcool de pro... Então, ó, óculos... então, é bom, mas só que, não, lá nós não estamos colocando líquido para nada, só nas rodas, no líquido não, só o limpa-frio, nada, só o limpa-frio, só o vagão, só o vagão. Ah, só o vagão? Só o vagão. E é praticamente uma lei, quem vai rodar sempre vai rodar, tem que limpar a roda. Mas pelo menos passar um limpa-frio e quem acabou pode ter sujado. É, aqui a gente estava tentando implantar que cada um saísse da posição, colocasse um limpa-frio na composição. Sim, o último vagão, por exemplo, ou o primeiro. É, ou o primeiro, porque é o arrasto maior, né? Sim. Ou o último, sei lá, ou por na segunda, o legal seria pôr na frente, para não sujar.